Educação da Vontade, por Julie Payot. Tradução Roberto Mallet. Editora Quirium. Canal Lê Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, por favor, comprem o livro. E caso gostem do meu trabalho, por favor, venham a auxiliá-lo. Os links, seja para doação de R$ 1, seja para compra de livro, estão no descritivo. Curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal. Muito obrigada pela presença. A todos, uma boa escuta. Primeiro, parte teórica. Livro primeiro, preliminares. Capítulo primeiro. O mal a combater. As diversas formas de abulia no estudante e no trabalhador intelectual. Calígula desejava que os romanos tivessem uma única cabeça para decapitá-los de um só golpe. É inútil formar semelhante desejo quanto aos inimigos que desejamos combater. A causa de quase todos os nossos fracassos e de quase todos os nossos males é uma só: a fraqueza da vontade. É nosso horror do esforço. Principalmente do esforço prolongado. Nossa passividade, nossa leviandade, nossa dissipação são outros tantos nomes para designar esse fundo de universal preguiça que é para a natureza humana o que é o peso para a matéria. É bastante evidente que o verdadeiro antagonista da vontade perseverante só pode ser uma força contínua. As paixões são, por natureza, transitórias, duram tanto menos quanto mais violentas elas são. Sua intermitência não nos permite considerá-las em si mesmas, exceto nos raros casos em que elas chegam a uma fixidez e a uma força que confinam com a loucura, como os verdadeiros obstáculos à continuidade do esforço. Há nos intervalos entre seus acessos muito espaço para uma grande soma de trabalho. Mas há um estado de alma fundamental da ação absolutamente contínua e que se denomina indolência, apatia, preguiça, ociosidade. Renovar frequentes esforços é renovar essa luta contra este estado natural, sem, aliás, obter contra ele uma vitória definitiva. Estado fundamental, natural, dizemos. É que realmente o esforço continuado por longo tempo não é aceito pelo homem senão sob a pressão da necessidade. Os viajantes são unânimes em declarar que, entre todos os povos civilizados, constata-se a incapacidade absoluta de qualquer esforço perseverante. Ribot observa judiciosamente, que os primeiros esforços da atenção voluntária devem ter sido feitos pelas mulheres obrigadas, pelo medo dos golpes, a um trabalho regular, enquanto seus senhores repousavam e dormiam. Não vemos desaparecerem, de certa forma, sob os nossos olhos, as peles vermelhas que preferem deixar-se exterminar do que tentar um trabalho regular que lhes garantiria uma vida menos penosa? Mas sem buscar tão longe exemplos bem conhecidos, não sabemos com que lentidão a criança se sujeita ao trabalho regular? Quão raros são os camponeses e os trabalhadores que procuram fazer algo melhor do que se fez antes deles, ou do que se faz em volta deles? Você pode, com Spencer, passar em revista todos os objetos que utiliza ao longo do dia. Não há nenhum que um pequeno esforço de inteligência não tornasse mais apto ao uso a que se destina, e concluirá com o autor que, abre aspas, na verdade, parece que a maior parte dos homens tem por objetivo atravessar a vida despendendo o mínimo de pensamento possível. Fecha aspas. Se agora interrogarmos as lembranças do nosso tempo de estudantes, quantos trabalhadores poderíamos citar entre os nossos companheiros? Não faziam quase todos o mínimo esforço necessário para passarem de ano? Aliás, desde os primeiros anos de escola, o esforço pessoal, o esforço de reflexão, era-lhes penoso. Saem-se muito bem em seus exames, em todos os países, apenas com um simples esforço de memória. Seu ideal,
também não é muito elevado. O que desejam? E Manouvrier disse em excelentes termos no que concerne ao nosso país, abre aspas, são postos de funcionários, postos mal pagos, de pouca consideração, sem futuro, sem horizonte, em que o homem envelhece sobre uma almofada de couro, em que assiste dia após dia, do vazio de uma ocupação mais ou menos estéril, à decadência e ao embotamento gradual de suas faculdades, mas onde, em compensação, encontra a inefável felicidade de ser dispensado de pensar, de querer e de agir. Uma regulamentação tutelar imprime à sua atividade o movimento regular de um relógio e exonera-lhe da cansativa honra de agir e de viver. Fecha aspas. Não devemos, aliás, acusar exclusivamente os funcionários. Todo ofício, toda carreira, por mais elevada que seja, não basta jamais para salvaguardar a personalidade, o vigor e a energia. Durante os primeiros anos, o espírito pode atuar ativamente, mas logo o número de novas ambições, o número e a possibilidade dos casos que necessitam o esforço da reflexão, da investigação, diminui. O cumprimento das mais altas funções, que aparentemente exigem grandes esforços do espírito, torna-se puramente uma questão de hábito. O advogado, o magistrado, o médico, o professor vivem sob um fundo adquirido que só aumenta, então, muito lentamente e muito raramente. O esforço diminui de ano para ano. De ano para ano diminuem as ocasiões de utilizar as faculdades superiores do espírito. O sulco já está traçado. A inteligência enfraquece por falta de exercício, e com ela a atenção e o vigor do raciocínio e da reflexão. Se o sujeito não cria ao lado da carreira uma ordem de preocupações intelectuais, não consegue escapar desse embotamento gradual da energia. Mas, como o nosso livro destina-se sobretudo aos estudantes e aos trabalhadores da inteligência, é necessário considerar de muito perto as formas que toma neles o mal a combater. A forma mais grave desse mal no estudante é essa atonia, essa frouxidão da alma que se manifesta em todas as ações do homem jovem. Dorme várias horas a mais do que é necessário, acorda entorpecido, mole, indolente, arruma-se lentamente, bocejando, perdendo nisso um considerável tempo. Não se sente afim, não tem gosto por nenhum trabalho. Faz tudo friamente, tristemente, frouxamente. Sua preguiça transparece até no seu rosto. Pode-se ler nele a lassidão. Tem olhar o ar vago, ao mesmo tempo indolente e preocupado. Nem vigor, nem precisão de movimentos. Depois da manhã perdida, vai almoçar. Vai ao café ler os jornais, principalmente os títulos, porque isso ocupa, sem exigir esforços. Encontra então um pouco de vigor depois do meio-dia, mas esse vigor é gasto em conversações, em discussões estéreis e, sobretudo, pois todo preguiçoso é invejoso, em maledicências. Políticos, literatos, professores, todos recebem seu quinhão de críticas. À noite, o infeliz deita-se desesperado, um pouco mais irritado que na véspera, pois essa atonia que o acompanha no trabalho, acompanha-o quase sempre nos prazeres. Não se alcança nenhuma alegria sem dificuldades. Toda felicidade supõe algum esforço. A leitura de um livro, a visita a um museu, um passeio num jardim, são prazeres que demandam uma iniciativa. São prazeres ativos. Como, por outro lado, os prazeres ativos são os únicos que valem, os únicos que podem ser sempre e voluntariamente renovados, o preguiçoso impõe-se a vida mais vazia que alguém pode impor a si mesmo. Os preguiçosos deixam os prazeres escaparem entre seus dedos só para não se darem ao trabalho de fechar a mão. São Jerônimo compara-os comicamente com esses soldados de gravura que têm sempre a espada erguida sem jamais desferir um golpe. A preguiça fundamental não impede de forma alguma ocasionais momentos de energia. O que repugna os povos não civilizados não são os esforços violentos.
é unicamente o trabalho regular, contínuo, que no fim das contas consome uma quantidade de energia bem maior. Um desgaste, mesmo pequeno, mas constante, acaba demandando mais do que grandes desgastes separados por longos períodos de repouso. Os árabes conquistaram um vasto império. Não o conservaram porque lhes faltou a constância de esforços que organizam a administração de um país, constroem estradas, fundam escolas e indústrias. Da mesma forma, quase todos os estudantes preguiçosos, acicatados pela aproximação dos exames, podem fazer um tour de force. O que lhes repugna são os esforços moderados, mas reiterados, dia após dia, ao longo dos meses e dos anos. É tão certo que é no esforço moderado mais contínuo que reside a energia real e fecunda, que todo trabalho que se afasta desse tipo pode ser considerado um trabalho preguiçoso. Trabalho contínuo implica, nem é preciso dizer, continuidade de direção, pois a energia da vontade traduz-se menos pelos múltiplos esforços que pela orientação ao mesmo fim de todas as potências do espírito. Eis, com efeito, um tipo de preguiçoso muito comum. O jovem é vivaz, alegre, enérgico. Quase sempre está fazendo alguma coisa. Ao longo do dia, leu algum tratado de geologia, um artigo de Brunetière sobre Racine, folheou alguns jornais, releu algumas notas, esboçou um plano de dissertação, traduziu algumas páginas do inglês. Não ficou um só instante inativo. Seus amigos admiram sua capacidade de trabalho e a variedade de suas ocupações. Nós, entretanto, devemos dar a esse jovem o nome de preguiçoso. Para o psicólogo, o que essa multiplicidade de trabalhos indica é uma atenção espontânea que tem certa riqueza, mas que ainda não se tornou atenção voluntária. O que essa pretensa capacidade de trabalho variado indica é uma grande fraqueza da vontade. Esse estudante fornece-nos um tipo de preguiçoso muito frequente, que denominaremos o tipo disperso. Esse passeio do espírito é agradável, com certeza, mas não passa de um bom passeio. Nicole denomina espíritos de moscas a esses trabalhadores que pousam ora aqui, ora acolá, sem nenhum proveito. São, para lembrar a bela imagem de Fénelon, como uma vela acesa num lugar exposto ao vento. O grande inconveniente dessa dispersão dos esforços é que nenhuma impressão tem tempo para sedimentar-se. Pode-se dizer que a lei absoluta que rege o trabalho intelectual é que as ideias e os sentimentos que alojamos em nós, apenas como se alojam numa estalagem, hóspedes que estão de passagem, são e permanecem para nós estranhos, que logo teremos esquecido. Veremos no próximo capítulo que o trabalho intelectual verdadeiro implica a orientação de todos os esforços em uma única direção. Esse horror pelo verdadeiro esforço, ou seja, pela coordenação de todos os esforços particulares em vista de um fim preciso, complica-se com um horror igualmente grande pelo esforço pessoal. Uma coisa com efeito é a criação de uma obra, o trabalho de invenção, de disposição original, e outra, o armazenamento na memória daquilo que os outros fizeram. Aliás, se o esforço pessoal é tão penoso, é porque ele implica necessariamente coordenação. As duas formas supremas de labor intelectual estão inseparavelmente unidas em todo o trabalho de produção. Podemos mesmo constatar como esse trabalho é desagradável para a grande maioria dos alunos, que, entretanto, serão amanhã a classe dirigente. Os alunos das classes de filosofia, por exemplo, são bons alunos, estimulados pelo exame final. São laboriosos e, em geral, precisos em seus trabalhos. Infelizmente, quase não refletem. Essa preguiça de espírito traduz-se por uma propensão a pensar apenas com as palavras. Assim, estudando psicologia,
Nenhum deles terá a noção de que, tendo feito psicologia aplicada desde seu nascimento e todos os dias, como Jordão falava em prosa sem o saber, seria infinitamente simples examinar a si mesmo e encontrar exemplos pessoais, em vez de memorizar os exemplos citados em seus livros. Mas não. Eles têm uma tendência invencível para aprender em vez de investigar. A enorme sobrecarga que impõe à sua memória atemoriza-os menos que o mais leve esforço pessoal. São passivos em tudo, exceto, bem entendido, e em número muito pequeno, a elite dos bons alunos. A prova experimental dessa incapacidade de esforços pessoais nos é fornecida pelos concursos trimestrais para o primeiro lugar da classe. A maioria dos alunos teme esse exercício. Ser obrigado a redigir sobre um assunto sem que seja ainda preciso investigar por si mesmos, mas, na maioria dos casos, simplesmente redistribuir, segundo um plano novo, os materiais fornecidos pelo curso, pôr em sua exposição a clareza e a lúcidos ordo que o leitor exige, é para eles um exercício francamente desagradável. É claro que esse horror pelo trabalho pessoal continuará na universidade, e sem grande prejuízo, pois nenhum exame avalia quem é o candidato, o quanto ele vale, mas apenas o estado de sua memória e o grau, o nível, a que chegam as coisas que ele aprendeu. Todo estudante consciencioso que saiba refletir confessará a si mesmo como é pequena, em um ano de medicina, de direito, de ciências naturais, de história, a soma dos esforços que não sejam esforços de memória. Todo estudante consciencioso que saiba refletir confessará a si mesmo como é pequena a soma dos esforços que não sejam esforços de memória. Também é muito curioso observar, até nos cientistas, as formas sutis que toma a preguiça. Preguiça, bem entendido, que de modo algum exclui um grande trabalho e pesadas preocupações, pois aqui a quantidade não substitui a qualidade. Mais ainda, a quantidade de trabalho é frequentemente nociva à sua qualidade. Por exemplo, os eruditos alemães gostam de zombar de nós. Como o racun da fábula, tiram do fogo as castanhas que nós comemos. A comparação parece-nos muito justa. Racun é um bom símbolo do trabalho de erudição. Racun, com sua pata, de maneira delicada, afasta um pouco a cinza e retira a mão. Coloca e retira a mão. Uma vez e outra, e mais uma vez. Tira uma castanha, tira duas, tira três. É com efeito um trabalho que se deixa e se retoma. Constantemente mergulhado nos textos, o espírito não faz obra de criador e pode estudar com fruto mesmo quando perdeu sua fina ponta de penetração. O tempo se encarregará de confirmar isso, de confirmar nisso as previsões de Renan sobre as ciências de pura erudição. Elas não têm futuro. Seus resultados são precários demais, sujeitos a todo tipo de controvérsia. Os mais de 20 mil volumes que a cada ano vão amontoar-se na Biblioteca Nacional terão, em menos de 50 anos acrescentados, sem contar os jornais e periódicos, 1 milhão de volumes à coleção atual. 1 milhão de volumes! Tomando como espessura média do volume 2 centímetros, isso forma uma pilha 4 vezes mais alta que o Monte Branco. Não é evidente que cada vez mais a história se desembaraçará dos nomes próprios para ficar apenas com os grandes acontecimentos sociais, cujas causas e efeitos são bastante hipotéticos e que a erudição pura perderá, destruída pela enormidade dos materiais acumulados, qualquer autoridade para os espíritos pensantes? Será cada vez mais considerada como um trabalho de acumulação. No fim, se dará a essas ocupações seu verdadeiro nome. Ocupações. O nome trabalho
Será reservado à composição, à eliminação dos detalhes inúteis, à concentração que produz o supremo esforço do pensamento. Criar com efeito é buscar a silhueta essencial, dominante, e colocá-la em plena luz. Trabalho será reservado à composição, à eliminação dos detalhes inúteis, à concentração que produz o supremo esforço do pensamento. Criar com efeito é buscar a silhueta essencial, dominante, e colocá-la em plena luz. Os detalhes inúteis, paralelos, acabam alterando a verdade e indicam, de certa forma, a um olhar experimentado, as infiltrações nas forças de energia intelectual do fundo de preguiça incoercível que há em nós. Podemos dizer, infelizmente, que o nosso sistema de ensino tende a agravar essa preguiça intelectual fundamental. Os programas de ensino secundário parecem destinados a fazer de todo aluno um disperso. Obrigam esses infelizes adolescentes a adejar sobre todas as coisas e proíbem-nos, pela variedade de matérias a absorver, de penetrar com profundidade em qualquer assunto. Como o jovem poderia pensar que todo o atual sistema de ensino secundário é absurdo? E, entretanto, ele tende a matar no aluno todo o espírito de iniciativa e todo o desejo de lealdade no trabalho. Há alguns anos, o poder de nossa artilharia era medíocre. Hoje, está decuplicado. Por quê? Porque antes, o obus explodia ao chocar-se com um obstáculo. Explodia contra ele sem causar-lhe maior prejuízo. Hoje, pela invenção de um detonador especial, o obus desloca-se ainda alguns segundos depois do choque, penetra profundamente e só então, alojado no próprio coração da parede, explode, despedaçando e pulverizando tudo. Em nossa educação atual, esqueceram-se de colocar no espírito seu detonador. Nunca se deixa os acontecimentos adquiridos penetrarem profundamente. Está querendo parar? Anda, anda! Mas eu não compreendi muito bem. Esse sentimento mal se esboçou em mim por essa leitura. Anda, anda! Novo judeu errante, tens de andar sem descanso. Tens que atravessar as matemáticas, a física, a química, a zoologia, a botânica, a geologia, a história de todos os povos, a geografia das cinco partes do mundo, das línguas vivas, duas línguas vivas, várias literaturas, a psicologia, a lógica moral, a metafísica, a história dos sistemas. Anda! Anda para a mediocridade! Leva do liceu ou do ginásio o hábito de olhar para tudo superficialmente, de tudo julgar pelas aparências. Essa rápida carreira não ralentará até a universidade e, para muitos estudantes, ela se tornará mais rápida ainda. Acrescente a isso o fato de que as condições da vida moderna tendem a reduzir a nada a nossa vida interior, que elas levam à dispersão do espírito a um grau que dificilmente poderá ser ultrapassado. A facilidade das comunicações, a frequência das viagens, as idas ao mar, às montanhas, dissipam nosso pensamento. Não se tem tempo nem mesmo para ler. Vive-se uma vida tão agitada quanto vazia. O jornal, a excitação factícia que ele dá ao espírito, a facilidade com que as informações atraem o interesse pelos diversos acontecimentos das cinco partes do mundo, fazem com que, para muitos, a leitura de um livro pareça tediosa. E como resistir à dispersão do espírito que o ambiente tende a produzir, quando nada na educação prepara-nos para essa resistência? Não é desolador pensar que a obra capital, a educação da vontade, não é em lugar algum compreendida diretamente, conscientemente?
Não é desolador? Tudo que se faz nesse sentido é feito em vista de outra coisa. A única preocupação é equipar a inteligência. E só se cultiva a vontade na medida em que ela é necessária para o trabalho intelectual. Que digo eu? Não se cultiva, se excita a vontade. E isso é tudo. Só se pensa no presente. Hoje, há todo um aparelho de repressão e de galvanização. De um lado, as advertências do professor, as zombarias dos colegas, as punições, e de outro, as recompensas, os elogios. Amanhã, nada além da perspectiva longínqua, vaga, de um exame de licenciado em direito, de doutorado em medicina, que os mais preguiçosos conseguem conquistar. A educação da vontade faz-se ao acaso. E, no entanto, não é a energia que faz o homem completo? Não é verdade que, sem ela, os dons mais brilhantes da inteligência permanecem estéreis? Não é ela o instrumento por excelência de tudo aquilo que os homens já fizeram de grande e de belo? Coisa estranha. Todo mundo diz para si mesmo o que nós dizemos aqui. Todo mundo sofre dessa desproporção entre a cultura superaquecida do espírito e essa fraqueza da vontade. Mas não apareceu ainda nenhum livro sobre os meios de bem conduzir a educação da vontade. O que se faz é assumir por si mesmo essa obra que nossos professores sequer esboçaram. Interrogue 10 estudantes escolhidos aleatoriamente entre aqueles que quase não trabalham. Suas confissões resumem-se no seguinte: ontem no liceu, o professor determinou para cada dia, mais ainda, para cada hora, a tarefa que devemos executar. A ordem a executar era clara, precisa. Tínhamos que estudar tal capítulo de tal história, tal teorema de geometria, que fazer tal dever, traduzir tal passagem. Além disso, éramos auxiliados, encorajados ou castigados. A emulação era estimulada com ardor e habilidade. Hoje, não há nada disso. Nenhuma tarefa específica é determinada. Dispomos do nosso tempo a nosso modo. Como jamais tivemos nenhuma iniciativa na distribuição do nosso trabalho, pois não nos ensinaram nenhum método apropriado à nossa fraqueza, estamos exatamente como essas pessoas que se jogam na água totalmente nuas, depois de lhes terem dito para nadarem, envolvendo-as cuidadosamente com um cinturão triplo de cortiça. Afogamo-nos, é evidente. Não sabemos nem trabalhar, nem querer. Mais ainda, não sabemos sequer onde aprender os meios de fazermos nós mesmos a educação da nossa vontade. E não há livro nenhum prático sobre esse assunto. Assim, resignamo-nos e tratamos de não pensar na nossa abdicação. Isso é muito doloroso. E depois há o café, a cervejaria, os amigos que têm uma relativa alegria. O tempo passa, de toda maneira. É esse livro que tantos jovens lamentam não encontrar que intentamos escrever. Capítulo 2. O objetivo a atingir. Embora os programas de ensino ignorem a vontade da criança e do jovem, sentimos muito bem que só valemos pela energia que temos e que não se pode edificar nada, sob nenhum ponto de vista, sobre um homem fraco. Como, por outro lado, sabemos que nosso trabalho dá a medida aproximada do poder da nossa vontade, não temos nenhum prurido em nos valorizar nesse ponto. Exageramos o trabalho que fazemos. Não nos custa nada afirmar que nos levantamos às 4 horas da manhã, sabendo que ninguém nos fará a injúria de vir confirmar nossas declarações. E quando às 8 horas alguém visita essa usina de trabalho e encontra o sujeito na cama, descobre que cada uma de suas raras visitas coincide com uma infeliz coincidência, com uma ida ao teatro
ou uma sessão literária que explica por que não está trabalhando desde as 4 horas. Apesar disso, esse esforçado trabalhador é reprovado nos exames. Não há assunto em que a mentira entre os estudantes seja tão comum. Mais ainda, não há jovem que não minta para si mesmo e que não teça grandes ilusões sobre seu trabalho e sua capacidade de esforço. Mas o que são essas mentiras, senão uma homenagem a esta grande verdade? Que o homem vale pela energia que tem? Qualquer dúvida que se levante sobre nossa vontade fere-nos cruelmente. Contestar nossa potência de trabalho não significa apontar nossa fraqueza e nossa lassidão? Quando alguém nos crê incapazes dessa perseverança de esforços, sem a qual se deve renunciar a elevar-se acima da pobreza intelectual da maioria das pessoas que povoam as carreiras ditas liberais, não equivale a considerar-nos como irremediavelmente medíocres? Essa homenagem feita ao trabalho prova a existência de um desejo de energia em todos os estudantes. E nosso livro consiste no exame dos procedimentos que podem ser praticados por um homem com veleidades vacilantes para fortificar em si o desejo de trabalhar até transformá-lo, primeiro em uma firme, ardente e durável resolução e, por fim, em hábitos invencíveis. Devemos entender por trabalho intelectual o estudo da natureza ou das obras de alguém, ou uma produção pessoal. O trabalho de produção exige primeiro o estudo e encerra todos os gêneros de esforços intelectuais. O instrumento de trabalho é, no primeiro caso, a atenção propriamente dita, e no segundo, a meditação ou concentração em si mesmo. Mas, nos dois casos, trata-se em última instância de atenção. E trabalhar é estar atento. Infelizmente, a atenção não é um estado estável, fixo, duradouro. Poderíamos compará-la a um arco constantemente tensionado. Ela consiste essencialmente em um número repetido de esforços, de tensões mais ou menos intensas que seguem-se umas às outras com maior ou menor velocidade. Em uma atenção enérgica e aguerrida, esses esforços seguem-se tão próximos uns dos outros que dão a ilusão de continuidade, e essa aparente continuidade pode durar algumas horas a cada dia. O objetivo a atingir é, portanto, conseguir fazer esforços de atenção intensos e perseverantes. É certamente um dos mais belos resultados que a cultura de nosso domínio sobre nós mesmos pode obter, a repetição diária, corajosamente assumida, dos esforços. Coisa particularmente penosa para os estudantes. É que neles a juventude ardente, transbordante, tende a fazer predominar constantemente a vida animal sobre a vida aparentemente fria, descolorida e contra a natureza da maioria dos trabalhadores da inteligência. Mas os esforços intensos e perseverantes não bastam. Eles podem ser anárquicos e dispersos. Portanto, eles devem também ser orientados para um mesmo objetivo. Para que uma ideia, para que um sentimento se enraizem em nós e adquiram direito de cidadania, há condições de habitação, de convívio, de intimidade. É necessário que, por uma lenta e perseverante progressão de influência, essa ideia, esse sentimento, estendam o círculo de suas relações. Que se imponham pouco a pouco por seu valor pessoal. Veja como se criam as obras de arte. Um pensamento, com frequência, um pensamento da juventude, que nasceu viável, permanece a princípio tímido e obscuro no homem de gênio. Uma leitura, algum incidente da vida, uma expressão feliz dita de passagem por algum autor ocupado em outro assunto, ou que não está preparado para essa ordem de pensamentos, que percebe a ideia sem compreender sua fecundidade, dão a essa ideia incubada consciência do seu valor e de seu possível destino. A partir desse dia, ela se alimentará de tudo. Viagens, conversações, leituras variadas lhe fornecem elementos assimiláveis,
com os quais se alimentará e fortificará. É assim que Goethe carrega por 30 anos sua concepção de Fausto. Ela levou todo esse tempo a germinar, crescer, lançar suas raízes cada vez mais fundo, a extrair da experiência os sucos nutrientes de que foi feita essa obra de gênio. E assim deve ser, guardadas as devidas proporções para toda ideia importante. Se ela apenas passa por nós, é como se não existisse e não tivesse sido concebida. Temos de dar-lhe uma atenção repetida, frequente, amorosa. Não devemos abandoná-la antes que possa viver por si mesma, antes que se tenha tornado um centro de organização. Temos que conservá-la na consciência por longo tempo e voltar a ela muitas vezes. Adquirirá assim a vitalidade necessária para atrair para si essa força misteriosa de imantação que propicia a associação das ideias, dos pensamentos fecundos e dos sentimentos poderosos, e para incorporá-los. Esse trabalho de organização da ideia ou do sentimento efetua-se lentamente pela meditação calma e paciente. Acontece com esses desenvolvimentos como com esses admiráveis cristais de laboratório. Eles exigem, no seio de um líquido absolutamente tranquilo, o depósito lento e regular de milhares de moléculas. É nesse sentido que toda descoberta é uma obra da vontade. É pensando sempre nisso que Newton verificou sua descoberta da gravitação universal. Se alguém ainda duvida que o gênio seja uma longa paciência, ouça essa confissão de Darwin, abre aspas. Por assuntos de meditação e de leitura, só escolhia aqueles que me faziam diretamente pensar naquilo que tinha em vista ou naquilo que provavelmente veria. Estou certo de que foi essa disciplina que me tornou capaz de fazer o que fiz na ciência. Fecha aspas. E seu filho acrescenta, abre aspas, meu pai tinha a capacidade de não perder de vista um assunto ao longo de um grande número de anos. Fecha aspas. Para que, aliás, insistir sobre uma verdade tão evidente? Basta nos fazer um resumo. O objetivo que o trabalhador intelectual deve visar é a energia da atenção voluntária. Energia que se traduz não somente pelo vigor, pela frequência dos esforços, mas também e sobretudo por uma orientação muito clara de todos os pensamentos para um fim único e pela subordinação, durante todo o tempo necessário, de seus sentimentos e ideias à grande ideia diretriz dominadora para a qual trabalha. Desse ideal, a preguiça humana irá sempre distanciar-nos e nós devemos buscar realizá-lo o mais completamente possível. O objetivo que o trabalhador intelectual deve visar é a energia da atenção voluntária, energia que se traduz não somente pelo vigor, pela frequência dos esforços, mas também e sobretudo por uma orientação muito clara de todos os pensamentos para um fim único e pela subordinação durante todo o tempo necessário de seus sentimentos e ideias à grande ideia diretriz dominadora para a qual trabalha. Desse ideal, a preguiça humana irá sempre distanciar-nos e nós devemos buscar realizá-lo o mais completamente possível. Antes de examinar mais detidamente os meios de transformar um desejo fraco e instável em uma vontade duradoura, é importante desembaraçar-nos de duas teorias filosóficas opostas, mas igualmente funestas, para chegar ao domínio de si mesmo. Capítulo 3º. Negação das teorias desanimadoras e falsas sobre a educação da vontade. Parágrafo 1º. A polêmica não deve passar de um trabalho preparatório que o escritor deve fazer cuidadosamente, mas guardar para si mesmo. Nada de mais importante que a pura negação. Para convencer, de nada serve criticar. É preciso construir.
É porque todo o nosso livro é um trabalho de construção, porque fornece uma doutrina mais sã, mas, sobretudo, mais solidamente estabelecida sobre os mais claros resultados da psicologia, que abordamos diretamente aqui duas teorias muito difundidas e tão deploráveis por seus resultados práticos quanto especulativamente falsas. Falsa em si mesma e praticamente lamentável, a teoria que considera o caráter imutável o é no mais alto grau. Exposta por Kant, renovada por Schopenhauer, essa hipótese também tem o apoio de Spencer. De acordo com Kant, escolhemos nosso caráter no mundo noumenal e essa escolha é desde então irrevogável. Uma vez descidos ao mundo do espaço e do tempo, nosso caráter e, portanto, nossa vontade permanece o mesmo, sem que possamos modificá-lo, por pouco que seja. Schopenhauer declara também que os diferentes caracteres são inatos e imutáveis. Não se pode mudar a espécie dos motivos a que a vontade egoísta, por exemplo, é acessível. Você pode, através da educação, enganar um egoísta, ou melhor, corrigir suas ideias, levá-lo a compreender que, se há um meio seguro de alcançar o bem-estar, é pelo trabalho e pela honestidade, e não pelo embuste. Mas quanto a tornar sua alma sensível ao sofrimento alheio, é preciso renunciar. É certamente mais impossível que transformar o chumbo em ouro. Abre aspas. Podemos fazer um egoísta ver que, renunciando a uma pequena vantagem, ele pode chegar a uma maior. Ao mal que pode causar um sofrimento em alguém, ele inflige a si mesmo um mais vivo. Mas quanto a refutar o egoísmo ou a maldade em si mesmos, isso é impossível, tanto quanto provar para um gato que ele não deve gostar de ratos. Fecha aspas. Schopenhauer. Robert Spencer, embora de um ponto de vista bem diferente, admite com a escola inglesa que o caráter humano pode ser transformado a longo prazo sob a influência de forças exteriores das condições de vida. Mas essa obra exige séculos, e na prática, essa teoria é desanimadora, pois um estudante não pode contar com 10 séculos de vida, mas apenas com 20 anos de plasticidade. Se eu quisesse aplicar-me a meu aprimoramento moral, não poderia. Não poderia lutar contra o meu caráter, herança que me foi legada por meus ancestrais e que representa milhares, talvez milhões de anos de experiências organicamente registradas em meu cérebro. O que fazer contra essa formidável coalizão de ancestrais reunidos contra minha fraca vontade pessoal, se eu quiser desembaraçar-me de uma parte do legado que me transmitiram? Não é nem mesmo razoável tentar uma insurreição. A derrota é certa de antemão. Posso, entretanto, consolar-me pensando que, daqui a 50 mil anos, meus descendentes, pela interação regular do meio social e da hereditariedade, vão ser como máquinas aperfeiçoadas, reformadas ao longo dos séculos, capazes de dedicação, com um espírito de iniciativa, etc. Embora essa questão do caráter, considerado sob esse ponto de vista, ultrapasse o quadro do nosso tema, preferimos examiná-la em toda a sua generalidade e na situação mais favorável a nossos adversários. As teorias que acabamos de expor parecem-nos um exemplo notável de preguiça espiritual, que é como que o pecado original indelével das maiores inteligências. Preguiça espiritual que faz com que sofram passivamente as sugestões da linguagem. Estamos tão acostumados a pensar com as palavras que a palavra oculta-nos a realidade do que é signo. Por ser una, a palavra inclina-nos fortemente a acreditar na unidade real das coisas. É a essa sugestão provocada pela palavra caráter que devemos a teoria preguiçosa do caráter imutável. Quem não vê com efeito que o caráter é uma resultante, e uma resultante de forças sempre em vias de se modificar? Nosso caráter tem uma unidade análoga à da Europa. O jogo das alianças, a prosperidade e a decadência de um Estado modificam incessantemente a resultante. Muito bem. Também é assim quanto a nossas paixões, sentimentos, ideias, que estão num perpétuo devir e que, por outro lado, pelas alianças que fazem ou que rompem entre si, podem mudar a intensidade e mesmo a natureza da resultante.
Nosso tratado inteiro será, aliás, a demonstração da possibilidade de uma transformação do caráter. Se examinamos agora quais são os argumentos em favor daquela teoria, não encontramos em Kant senão razões a priori, e essas razões a priori que ele julga necessárias para estabelecer a possibilidade da liberdade seriam destacadas do sistema como um galho morto se Kant não tivesse confundido o fatalismo com o determinismo, como veremos logo a seguir. Em Schopenhauer, encontramos mais falácias que argumentos, pois ele gosta de fazer alarde de sua erudição e de apelar às autoridades. As autoridades não valem a menor prova factual. Eis os únicos argumentos que encontramos na sua pena. Primeiro, se o caráter fosse perfectível, abre aspas, deveríamos encontrar evidentemente mais virtude na parte mais velha da humanidade que na sua parte mais jovem. Fecha aspas. O que não se verifica. Segundo, alguém que uma única vez tenha se mostrado um homem mau perde para sempre nossa confiança, o que prova que acreditamos todos que o caráter é imutável. O que provam, para quem refletir um instante, esses argumentos? Aliás, tratam-se de argumentos? Em que essas asserções, aliás, exatas na sua generalidade, provam que ninguém pode modificar seu caráter? Provam apenas, e disso ninguém duvida, que a imensa maioria das pessoas jamais empreendeu seriamente nenhuma reforma de seu caráter. Elas constatam que as inclinações dominam quase todos os atos de sua vida, sem intervenção da vontade. A maioria dos homens são governados pelo exterior, seguem a moda, a opinião e pensam tanto em resistir a elas quanto nós pensamos em nos recusar a seguir a Terra em seu movimento de translação em torno do Sol. Longe de nós contestar que a preguiça é quase universal. A maioria dos homens passa a vida em busca de sua subsistência. Os trabalhadores, os pobres, as mulheres, as crianças, os mundanos não refletem sobre nada. São marionetes. Marionetes um pouco complicadas e conscientes, é verdade, mas que têm o princípio de seus movimentos na região dos desejos involuntários e das sugestões exteriores. Saídos da animalidade por uma lenta evolução, sob a pressão das cruéis necessidades da luta pela vida, a maioria, uma vez que as circunstâncias exteriores deixam de estimulá-los, tem a tendência a regredir. E todos esses, para quem uma ardente sede de ideal e uma certa nobreza de alma não fornecem motivos interiores para empreender a penosa tarefa de libertar-se cada vez mais completamente da animalidade, deixam-se ir à deriva. Não há, portanto, nada de espantoso em constatar que o número de anciãos virtuosos não ultrapassa o dos jovens. E é razoável desconfiar de alguém que agiu como um canalha. O único argumento válido seria provar que toda luta é inútil, que um egoísta jamais poderia realizar, desejar grandes sacrifícios. Semelhante asserção não merece exame. Vemos covardes afrontar a morte para ganhar dinheiro. Não há uma só paixão que não possa desafiar o medo da morte. Ora, o maior bem que o egoísta possui é certamente a sua vida. E nunca se viu egoístas tomados por um entusiasmo passageiro sacrificarem sua existência pela pátria ou por alguma causa nobre? E se esse estado passageiro é possível, como poderia nesse momento valer o famoso adágio operari sector esse? Um caráter que se transforma radicalmente, nem que seja por meia hora, não é um caráter imutável. E há esperança de renovar essa transformação cada vez mais frequentemente. Aliás, onde foi que Schopenhauer encontrou caracteres absolutamente coerentes, egoístas, por exemplo, do primeiro ao último pensamento, do primeiro ao último sentimento?
Uma tal simplificação da natureza humana provavelmente jamais existiu. E repito novamente, essa crença de que o caráter é uma coisa una, um bloco homogêneo, repousa sobre uma observação absolutamente superficial. O caráter é uma resultante de forças heterogêneas. E essa asserção, fundada sobre a observação de homens vivos e não sobre abstrações, basta para deitar por terra a ingênua teoria de Kant e Schopenhauer. Quanto a Spencer, bastará observar-lhe que as boas inclinações são tão hereditárias e tão fortemente organizadas quanto as más, e que se pode ter a favor de si, com habilidade, tanto poder ancestral quanto se poderia ter contra si. Em todo caso, a questão não passa de uma questão de mais ou de menos. E esperamos que a continuação deste livro a resolva plenamente. Deixemos, portanto, essa teoria do caráter imutável, já que também ela não se sustenta em pé. Agradeçamos a Schopenhauer por tê-la inoculado na Alemanha. Ela valeria para nós o equivalente a duas legiões de exército se não tivéssemos também nossos teóricos do desânimo, em particular Taine, que, com uma estreiteza de visão inconcebível a um grande espírito, não soube distinguir o fatalismo do determinismo, e que, por reação contra o espiritualismo kuziano, chegou ao ponto de considerar nossa vida como independente da nossa vontade e a virtude como um produto, algo assim como a glicose. Imagem ingênua, infantil, que por sua brutalidade impediu por muito tempo o estudo do determinismo psicológico e que falsou quando apareceu e durante muitos anos depois. A significação do livro de Ribot sobre as enfermidades da vontade. Tanto é verdade que, sobretudo nessas matérias delicadas, melhor vale uma legião de adversários que um amigo dogmático e atrapalhado. Parágrafo 2. Resta-nos agora tirar do caminho uma outra teoria, bem mais pretensiosa, que afirma a possibilidade de nos tornarmos senhores de nós mesmos. Mas que, por ter considerado esse trabalho de libertação muito fácil, produziu tanto ou mais desanimados que as teorias fatalistas. Estamos falando da teoria do livre-arbítrio. O livre-arbítrio, cujo sentido tem se tentado associar ao da liberdade moral, não somente não tem nada a ver com ela, mas é mesmo o seu contrário. Pois apresentar aos jovens como uma coisa fácil, que depende apenas de um fiat, o trabalho longo, penoso, que exige muita perseverança da libertação de si mesmo, é condená-los antecipadamente ao desalento. No momento em que 8 anos de convívio assíduo com os homens de vontade da antiguidade, engrandecidos pela perspectiva, impregnaram o jovem de entusiasmo, é bom colocá-lo em presença da tarefa por excelência. Sem diminuir-lhe nenhuma das dificuldades, mas também mostrando-lhe que o triunfo é certo, se ele perseverar. Não é possível tornar-se senhor de si mesmo por um fiat. Assim como a França não se tornou por um fiat, depois de 1870, a potência que é hoje. A pátria levou 20 anos de esforços perseverantes, penosos, para reerguer-se. Assim também nosso aperfeiçoamento pessoal será uma obra de paciência. Vemos alguns passarem 30 anos trabalhando duro para conquistar o direito de descansar numa casa de campo, e essa obra tão grande e tão nobre do domínio sobre si mesmo não se consagraria nenhum tempo? Dela depende o que valeremos e, portanto, o que seremos. Nela depende o papel que desempenharemos. Por ela, poderemos impor a estima, o respeito por nós mesmos. Ela nos abrirá amplamente todas as fontes de felicidade, pois toda felicidade profunda provém de uma atividade bem regrada. E, entretanto, quase nenhum adulto preocupa-se com esta obra. Esse desprezo afetado por ela oculta, evidentemente, um sofrimento secreto, que, aliás, todos nós já experimentamos. Que estudante não sentiu dolorosamente a desproporção entre seus desejos de trabalhar bem
e a fraqueza de sua vontade. Você é livre, diziam nossos mestres, e sentíamos com desespero que essa afirmação era mentirosa. Ninguém nos ensinou que a vontade é lentamente conquistada. Ninguém pensou em estudar como ela é conquistada. Ninguém nos exercitou para essa luta, ninguém nos apoiou. E então, por uma reação muito natural, aceitamos apressadamente as doutrinas infantis de Taine e dos fatalistas, que ao menos nos consolavam, ensinando-nos a resignação perante a inutilidade da luta. E deixamos-nos tranquilamente ir à deriva, amortecendo-nos para não perceber a mentira dessas doutrinas consoladoras de nossa preguiça. E a causa essencial dessas teorias fatalistas da vontade é a teoria, a um só tempo ingênua e funesta, dos filósofos do livre-arbítrio. A liberdade moral, como a liberdade política, como tudo aquilo que tem valor neste mundo, deve ser conquistada com muita luta e incessantemente preservada. É a recompensa dos fortes, dos hábeis, dos perseverantes. Somente é livre quem merece ser livre. A liberdade não é nenhum direito, nenhum fato. Ela é uma recompensa, a mais alta recompensa, a mais fecunda em felicidade. Ela é, para todos os acontecimentos da vida, o que é a luz do sol para uma paisagem. E aos que não a conquistarem, serão recusadas todas as alegrias profundas e duráveis da vida. Infelizmente, nenhuma questão foi mais obscurecida do que a questão vital da liberdade. Bem denomina a fechadura enferrujada da metafísica. É claro que entendemos por liberdade a posse de si mesmo, o domínio que tem em nós os nobres sentimentos e as ideias morais sobre os impulsos da animalidade. O impecável domínio de si mesmo é inalcançável. Pouquíssimos séculos separam-nos dos nossos selvagens ancestrais que moravam em cavernas para que possamos desembaraçar-nos absolutamente da herança da irascibilidade, do egoísmo, de concupiscência, da preguiça que eles nos legaram. Os grandes santos que venceram nessa luta sem tréguas de nossa natureza humana com nossa natureza animal não conheceram a alegria dos triunfos serenos e incontestes. Mas observemos novamente a obra cujas grandes linhas traçamos aqui não é tão difícil quanto a obra de santificação, pois uma coisa é lutar contra a preguiça e as paixões, outra é lutar para extirpar de si absolutamente o egoísmo. Mesmo reduzido a esses termos, o combate é longo e difícil. Nem os ignorantes, nem os presunçosos poderão vencer. Há uma tática a seguir que é preciso conhecer e um longo trabalho que temos que assumir. Entrar na arena sem conhecer as leis da psicologia ou sem seguir os conselhos de quem as conhece é querer vencer no xadrez um adversário experiente sem conhecer o movimento das peças. Mas, dirão os partidários de um livre-arbítrio quimérico, se você não pode criar nada, se por um fiat voluntário não puder dar a um certo motivo ou a um móbil uma força que ele naturalmente não tem, então você não é livre. Mas nós somos livres para fazê-lo e não desejamos ser livres de outra maneira. Em vez de pretender, como vocês fazem, dar força a um motivo por uma simples volição, por um ato misterioso, bizarro, contrário a todas as leis científicas, nós pretendemos dá-la por uma inteligente aplicação da lei de associação. Só comandamos a natureza humana se também lhe obedecermos. Só comandamos a natureza humana se também lhe obedecermos. A única garantia de nossa liberdade são as leis da psicologia, que são também o único instrumento possível de nossa libertação. Só a liberdade para nós
no seio do determinismo. Eis aqui o ponto central do debate. Dizem-nos: se você não aceitar que a vontade pode, sem absolutamente desejá-lo, mas unicamente por sua livre iniciativa, garantir a preponderância de um motivo sem forças sobre poderosos móveis, você pressupõe que o deseja. Seu estudante, se não deseja trabalhar, não trabalhará jamais. Eis-nos aqui de volta à predestinação. E é uma predestinação mais cruel que a predestinação calvinista, pois o calvinista predestinado ao inferno não sabe que ele está predestinado e a esperança do céu não o abandona jamais. Mas o seu estudante, por um exame de consciência profundo, pode descobrir que não tem o desejo, a graça, e que, portanto, todo esforço é inútil. Ele deve deixar no portal toda a esperança. Eis a questão colocada tão claramente quanto possível. Ou eu tenho ou não tenho o desejo do melhor. Se não o tenho, todo esforço é vão. Ora, como o desejo não depende de mim, pois a graça sopra onde quer, eis-nos chegados ao fatalismo, mais ainda, à predestinação. Muito bem. Mas concedendo isso, concedemos menos do que parece. Notem que o desejo do melhor, por mais fraco que seja, basta-nos. Porque pensamos que, empregando os meios de cultura adequados, podemos desenvolvê-lo, fortificá-lo e transformá-lo em uma sólida e durável resolução. Mas esse desejo, por mais fraco que você o postule, é necessário. Se ele não pré-existir, você nada pode. Admitimos plenamente, creio mesmo, que os próprios partidários da liberdade por um fiat concederão que não é possível tomar uma decisão de melhorar se ela não se basear sobre algum desejo de melhorar. Realizar, contrariado, uma obra de longo fôlego, não amar, amar o que se pretende fazer é eliminar toda a possibilidade de sucesso. Para conseguir, é preciso amor pela tarefa. Mas, ainda uma vez, esse amor, esse desejo, o seu estudante tem ou não tem? Se ele não o tem, está condenado sem remissão. Concordamos que existe esse dilema. Já o dissemos. Sim, o desejo é necessário. Sem desejo de libertação, não há liberdade possível. Mas os dolorosos efeitos dessa predestinação só atingem uma categoria de pessoas, que os partidários do livre-arbítrio, mais absolutos, consideram também eles como infelizes predestinados. Com efeito, o grupo dos nossos predestinados coincide com o grupo desses desafortunados alienados que sofrem de loucura moral. Admitimos, sem poder demonstrá-lo e unicamente porque jamais encontramos casos negativos, que, se perguntamos a um homem qualquer que não sofra de alienação, se ele prefere a carreira gloriosa de Pasteur à de um bêbado inveterado, esse homem responderá que sim. Evidentemente, isto é um postulado. É o nosso postulado. Mas quem o contestará? Quem já conheceu homens absolutamente insensíveis ao esplendor do gênio, da beleza, da grandeza moral? Se um semelhante bruto existe ou existiu, confesso que seu caso deixa-me indiferente. E se meu postulado é certo, e ele o é, para a grande maioria dos homens humanos, isto me basta. Pois desde que um homem prefira ao ignóbil aviltamento dos mais repulsivos exemplares da espécie humana a grandeza de um Sócrates, de um Régulus, de um Vicente de Paulo, essa preferência, por fraca que seja, basta. Pois preferir implica amar, desejar. Esse desejo
por mais fugidio que o suponhamos, pode ser protegido, fortalecido. Crescerá se for cultivado e se transformará pelo hábil uso das leis psicológicas em uma resolução viril. É assim que uma semente, refeição de uma formiga, é assim que de uma semente, refeição de uma formiga, sai um poderoso carvalho que desafia as tempestades. Por conseguinte, estarmos sujeitos a essa predestinação não nos perturba em nada, pois fora um grupo de alienados que os próprios partidários do livre-arbítrio pelo fiat sacrificam, e talvez um grupo de algumas dezenas de brutos irredutíveis, somos todos predestinados positivamente. A moral não tem nenhuma necessidade de ligar seu destino a teorias tão incertas. E voltamos a repetir, tão desanimadoras como a do livre-arbítrio. A moral só tem necessidade da liberdade, o que é muito diferente. E essa liberdade só é possível dentro e através do determinismo. Para assegurar nossa liberdade, basta que nossa imaginação seja capaz de conceber um plano de vida a realizar. Nosso conhecimento e nossa prática das leis da psicologia vão nos permitir, por meio de desvios, por meio de alianças, assegurar a preponderância do plano escolhido e fazer trabalhar por nossos projetos o tempo, que é a grande potência de libertação da ideia em nós. Nossa concepção da liberdade talvez não seja tão sedutora para a nossa preguiça quanto a teoria do livre-arbítrio, mas tem sobre ela a enorme vantagem de ser adequada à realidade de nossa natureza psicológica e moral, e de não nos expor ao ridículo de uma afirmação orgulhosa de nossa liberdade absoluta, constantemente contraditada por uma vassalagem muito real a nossos inimigos internos. Se esse conflito fosse apenas uma diversão para o psicólogo observador, não seria tão mal. Mas ele não tarda em levar ao desânimo até os de melhor intenção. Além disso, essa teoria do livre-arbítrio já afastou, o que é uma perda irreparável, muitos espíritos penetrantes do estudo das condições da vontade. Agora que a estrada está livre das teorias em voga sobre a natureza da vontade, podemos penetrar diretamente em nosso assunto e estudar de perto a psicologia da vontade.